E Yes, meus Rafitas, vamos para mais um bolo decorado com pasta de leite e dessa vez o bolo vai ter alguns detalhes, algumas graminhas em glacê real, tá? Nesse vídeo eu não mostrei como eu, como eu fiz o glacê real, mas eu vou deixar a receitinha aí no box de informações, é bem simples, gente, bem fácil, não tem nem o que aprender, tá? É, esse meu bolo aí, ele tem 25 por 10 de altura, a massa foi chocolate e o recheio foi prestígio. É, então, gente, eu comecei a fazer meu ganache, vejo, vocês viram que eu comecei com uma pastinha mais grossa e agora eu vou finalizando com uma pastinha mais fininha, tá? Que é o ganache, no caso, né? Aí eu vou é, fazendo a blindagem do meu bolo, como eu já mostrei aqui em vários outros vídeos. Usa essa espátulazinha pra alisar, para finalizar, no caso também. E depois passar minha colinha de CMC para poder receber a pasta de leite, tá? É bem simples, tá, gente? Esse, esse bolo. Bem simples mesmo. Qualquer pessoa consegue fazer em casa. E é um tema que tá bem alta né? Free Fire, né? É, a, a moçada aí, a garotada, todo mundo louco por esse jogo. E eu não poderia deixar de trazer aqui para vocês, né, ó, gente, eu vou mostrar aí. Eu não sou uma das melhores tá para fazer blindagem, mas eu consigo fazer uma mais ou menos, tá? Vou começar aí abrindo minha pasta preta, pasta de leite, tá, pessoal? Tem muita gente que pergunta: Rafa, isso é pasta americana não? Isso é pasta de leite". Tem receita aqui no canal dessa pasta. Eu vou deixar aqui no box de informações para vocês, beleza? Abri ela do tamanho da, do do polo que eu vou usar, né? Eu sempre meço assim, ó, com uma fita. Tá? Eu faço assim, ó altura mais altura mais o comprimento, a largura em cima. Aí dá um total, aí pronto. É a, é a largura que eu abro a minha pasta. Minha, meu bolinho já tá todo meladinho com CMC, a colinha de CMC, tá? E agora eu vou colocar o, a minha pasta preta. Tá? Esse, esse tom de preto foi tudo com corante da Mix. Foi o azul anis da Mix. Eu faço aquela base lá, eu pinto a massa toda de azul anis. E depois eu jogo preto. Eu acho bem melhor assim. Eu fazia antes com marrom, mas eu percebi que com o azul ele fica bem mais preto, tá? E vou aí ajeitando toda a minha massa, a pasta no caso, para ficar bem assim retinha, bem lisinha aí com o meu bolo, tá? Para não deixar nenhuma imperfeição, ou pelo menos tentar não deixar, né? E pronto, vou assim com a mão, depois eu pego o alisador e saio alisando, ó, gente, é bem fácil. Vocês esticam é, estica a massa assim, ó, e apoia no bolo, tá de cima para baixo, nunca de baixo para cima para não colocar ar dentro, dentro do da massa, né? E então, ó, vê? Estica de cima para baixo. Estica de cima para baixo, tá vendo? bem simplesinho de fazer. Pronto, a minha pasta tá toda certinha aí. Venho com o meu alisador, termino de alisar aí. Bem simplesinho. E pronto, gente. Aí depois eu vou fazer aquele aquela basezinha que eu faço em cima, né, que é para suportar o peso do outro bolo. Eu faço com canudinho de milkshake, tá? Vocês podem usar qualquer outro outro suporte aí para dar mais segurança no teu bolo. Toda vez eu esqueço a palavra que é para falar, pessoal. <laughs> Mas um dia eu chego aqui e falo direitinho. Eu dou umas apertadinhas assim, gente, do lado aí na minha quina do bolo. É para ficar bem aquela quininha mais fininha, tá? Por isso que eu dou essas apertadinhas aí pra ajudar na hora de alisar meu bolo. É porque tá faltando meu outra espátula, outra outro alisador desse de bolo, tá? Porque eu gosto de fazer essas. Quina com eles dois, mas como não tem né, quem não tem cão, caça com gato, né? Agora aí eu vou usar a pasta verde, tá? Esse foi o verde folha da, do, da marca Nis é o da marca Mix também. é maluca hoje, gente, verde folha marca Mix, tá? Vou abrindo a mesma coisa. Esse bolinho agora que vai em cima ele tem 15 cm por 10 de altura, tá? Foi a mesma coisa. Foi chocolate com prestígio. E coloquei no meu bolo e alisei da mesma forma que eu alisei o outro. Esse bolo embaixo, ele tem um suportezinho, um discozinho de, de isopor, tá? E pronto, ó, isso aí é o que eu, que eu falei para vocês, né? Que eu faço para colocar, eu marco aí primeiro. Esse, esse papelzinho aí é o mesmo tamanho do fundo do outro bolo, que vai em cima. E eu uso esses canudinhos aí, gente, de milkshake. E vou colocando mais ou menos uns 5 a seis canudinhos desse aí. E o bolo fica bem seguro, tá? assim gente eu só não indico que esse bolo seja muito para longe tá mas pelo menos aqui onde eu moro em algumas cidades vizinhas ele chega graças a Deus em perfeito estado então finalizando depois eu vou cortando com a tesoura vou ajeitando eles aí ó e depois eu coloco um pouquinho de recheio que é para grudar a base do outro nesse bolo aí, né? E coloco no meio três palitros grudadinhos com plástico filme. Pronto. Aí agora eu venho com o meu outro bolo, ó, a parte de baixo aí. E vou dando uma ajeitadinha em cima do outro. Vê que contraste lindo, gente, esse preto com o verde. Eu achei perfeito. Saí arrumando ele direitinho. E ficou assim. E agora eu venho com esse bico aí, ó, é o bico da Mago, tá? É o 234, é o bico chuveirão. Esse aí é o meu glacê real que eu falei para vocês. Eu vou fazer umas graminhas é, nessas bases aí do meu bolo. Eu vou fazer nessa base aí, vou fazer na base embaixo e vou fazer no topinho do bolo para colocar os topos que foram feitos, tá? Pelo pelo celular mesmo, eu mesmo eu que fiz, é no aplicativo Pixel é, já tem vídeo aqui no canal explicando, explicando como fazer vou deixar aí na descrição também do vídeo aí tá gente o ponto desse glacê real ficou perfeito eu vou deixar só o que eu usei aí para fazer ah, eu só misturei, gente, ó, eu bati primeiro o, o, os ovos, bati, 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 depois que eu bati o ovo, eu fui acrescentando o açúcar aos poucos, e depois coloquei o suco do meio limão peneirado, só isso, gente, continuei a bater até chegar nesse ponto aí, de. Não sei por que eu não peguei minha, minha bailarina, gente, eu tô falando meio lorota hoje, viu? Não sei por quê, mas se eu tivesse pegado seria mais fácil, né, mas deu tudo certo aí, acho que eu tava com preguiça mesmo. Deu tudo certinho aí. E o resultado final ficou ótimo, gente. Amei o resultado desse bolo. A cliente amou quando eles vieram buscar aqui em casa, que eu não faço entrega, tá? O cliente que vem buscar aqui em casa. Eles ficaram encantados com o bolo, né? Com o resultado do bolo que ficou idêntico ao que eles me mandaram. Que esse bolo aí não foi ideia minha, tá? Foi uma ideia já pronta, já me mandaram a inspiração e eu só Reproduzia ele do meu jeitinho aí, e ficou maravilhoso, tá? E pronto, gente. Aí eu terminei e vou colocando agora o, o topozinho que eu falei pra vocês. Eu colo, eu colo pra grudar assim, no papel, ó, um pedacinho de palito de dente, com cola quente, eu colo. Aí, só ir colocando assim no bolo, e fica ótimo. E tem gente me perguntando, Rafa, essa pasta ela não resseca no bolo, não, gente. Ela fica sequinha, porém, dentro ela fica bem cremosa, tá? Pronto, gente, foi esse o vídeo, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Se não é inscrito, se inscreve. Se. É, é, Após se inscrever, ativa o sininho de notificações para toda vez que eu postar um vídeo novo, tu receber em primeira mão, beleza? Não esquece do like do vídeo, que isso ajuda bastante aqui na divulgação. Espero de coração. Coração que vocês tenham gostado dessa ideia de bolo simples aí, tá? E agora eu vou me despedir de vocês. Um beijão, tchau, tchau. E, gente, quem não me segue no Instagram, tá? Vou deixar aqui passando o Instagram para vocês irem lá me seguir. Tem uma galera aí chegando lá avisando que tá vindo aqui do YouTube. Estou amando, tá? Então, beijo, beijo, beijo. Até o um próximo vídeo. Tchau!